A dica que eu posso te dar, porque eu não sei se é caro ou barato, R$ 1.600 para consertar o seu aparelho auditivo, é que você peça indicação nos grupos do Clube dos Surdos que ouvem de técnicos independentes que consertam aparelhos auditivos. O pessoal lá no grupo já testou e aprovou o trabalho de várias pessoas, tá? E muita gente conseguiu consertar seus aparelhos por valores que são irrisórios quando comparados com esses valores praticados pelos fabricantes e pelas lojas. Eu acho que vale a pena tentar, porque em muitos lugares o que você vai ouvir é que o seu aparelho não tem conserto e você precisa comprar um aparelho novo. Ou então, valores muito altos e fora da realidade das pessoas. Acho que vale a pena dar uma chance. Nem todos os aparelhos dos técnicos conseguem consertar, mas muitos eles conseguem salvar sim.